Bom dia, meu povo, meu cidadão. Estamos Bom aqui. dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui em Unamar, um dia chuvoso, mas com um mar lindo. Assim, ó. O mar aqui é assim, ó. Estamos aqui mostrando para vocês. Curte uma praia. Vamos curtir o nosso mar, Unamar, Cabo Frio. Entendeu? Olha aqui, gente. Onde é que eu tô? Estamos aqui. Pegando esse marzão aqui aberto, lindo, ó. Olha a extensão. Daqui. Olha pra cá. Olha isso aqui, gente. Olha a ponta da ilha lá. É isso aí, né, gente? Aqui estamos nós. Estamos aqui, a Rose está ali, sentada na beirinha do short ali, ó, na beira da chuvinha, porque tá chovendo. Não é mole não, não é brincadeira não, tá? Vou mostrar pra vocês as residências. Aqui, ó. Ele mostra pra gente. Aqui as residências na beira da praia quase, né? Entendeu? Essa mata de restinga, proteção de restinga. Tô mostrando. Essas plantações aí de caca eu acho que é plantação de restinga. E ali está o poçante. Estou feliz na estrada. E aqui está o marzão. Olha o surfista lá. Olha o surfista esperando a melhor onda. Vem, lá vem um. Não, deu não. Esperar para ver se eles vêm na outra. Vamos ver. Vou buscar um zoom. Então, gente. Deixa eu dar um zoom aqui. Consegui dar o zoom não, Rô. Essa ali, não. Tô mostrando esse surfista, pega. Mostrando o surfista. Ali no final da praia é a prainha Barra de São João. E aqui estamos em Unamar, como já falamos antes. Muito nublado. Os surfistas continuam ali aguardando uma boa onda. O mar hoje não está para peixe. É isso aí, minha gente. Vamos aqui nos despedir de vocês, pessoal. Daqui a pouco nós voltamos. Só uma palhinha para vocês curtir um pouquinho do nosso estado do Rio de Janeiro, tá bom? Unamar, Tchau. Cabo Frio, Rio de Janeiro. Um abraço. Tchau. Valeu, tchau.